No Show da Onda, Papo Pet. Fique por dentro das novidades do mundo pet com as melhores dicas sobre saúde, comportamento, alimentação e bem-estar. Vocês sabiam que, assim como nós humanos temos padrões únicos, que são as nossas digitais, os cães e os gatos também possuem esses padrões únicos, que estão presentes em seus narizes. Você ouviu na Onda Oeste Multiplataforma, Papo Pet.